Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bem-vindo ao Jornal da Haq TV. Boa noite. Vamos às notícias. O Instituto Nacional de Meteorologia gosta do presente ano. Segundo o meteorologista Nelson Guilherme, o homem é considerado como o principal ator do efeito estufa, devido aos avanços incontroláveis da industrialização e emissão de gases poluentes, o que faz com que a temperatura se torne cada vez mais quente. Como fruto disso, nos próximos anos, catástrofes naturais como cheias, ciclones e secas poderão ocorrer com maior regularidade. Nós quando falamos de mudanças climáticas, significa que agora, quer dizer, nós não estamos à espera de mudanças climáticas, estão a acontecer as mudanças climáticas, isso associado ao homem. Nós quando falamos de tempo, consequência dessas mudanças climáticas, haverá zonas de falta de chuva, significa que as chuvas não serão frequentes, outro lado as chuvas serão excessos, isso são os efeitos das mudanças climáticas, já as chuvas não serão regulares. Outros sítios as chuvas serão excessivas e vamos verificar os ciclones a serem mais fortes. Se, por exemplo, em Nampula ocorria um ciclone, podemos verificar nos próximos anos ocorrerem três ciclones ou dois ciclones numa época chuvosa, isso devido às mudanças climáticas. A província de Nampula está sob o efeito de baixas pressões, associado também à zona de convergência. E as temperaturas nesses dias variavam entre 30 a 39 graus Celsius. E como nós já sabemos que a época chuvosa começa de outubro até março, a época chuvosa é caracterizada por temperaturas elevadas, mais ou menos a partir dos 30 até 38. Nesses últimos dias mesmo ronda mais ou menos 30 até 39. Teremos que fazer o replantio das árvores, não podemos cortar as árvores, é por essa razão. É por essa razão que nós temos que proteger a nossa atmosfera. Não atacarmos muito a atmosfera, por essa razão que essas temperaturas que chegam até 39 graus, porque na altura as temperaturas não se faziam sentir, até 39, rondava nos 35, mas agora já chegam 39. Sim, isso devido às mudanças climáticas. Para este meteorologista, a única medida de prevenção do cenário consiste na abstinência dos cortes desenfreados de árvores, queimadas descontroladas, entre outras ações que intimidam a natureza. São aquelas medidas básicas. Evitamos a poluição, a queimada descontroladas, corte das árvores, não poluirmos, não emitirmos o efeito de gases de estufa, o dióxido de carbono nós não podemos emitir para a atmosfera. Por exemplo, se nós cortarmos as árvores, significa que vai se produzir mais dióxido de carbono e vai criar a camada de normais, por exemplo, serão mais ou menos entre 20 a 50 milímetros, mas já no interior pode-se fazer sentir, por causa das construções precárias, já podem desabar. 50 milímetros é muita chuva, para o sítio onde temos casas de construções precárias, é muita chuva, 50 milímetros. Pode alagar, é uma zona, ou se tiver uma chama na zona baixa, já podemos ter alguma consequência. 50 milímetros. É muita chuva, 24 horas. A partir da próxima semana, o INAM prevê a ocorrência de chuvas moderadas e ventos fracos a nível da província de Nampula. A Assembleia Provincial de Nampula, reunida esta semana e na sua 10ª sessão ordinária, atribuiu uma nota positiva ao desempenho do Governo nas atividades referentes à execução do Plano Quinquenal 2015-2019, onde foram alcançados objetivos estratégicos constantes em cada uma das prioridades definidas. Segundo o presidente do órgão que falava à margem do encontro alargado aos membros do Governo Provincial,
Durante o quinquênio, a implementação dos programas esteve centralizada nas ações governativas do Executivo, que visam a melhoria das condições de vida da população, aumento do emprego, a produtividade e a competitividade, de modo a criar riqueza geral, um desenvolvimento equilibrado e inclusivo, num ambiente de paz, segurança, harmonia, solidariedade, justiça e coesão entre os moçambicanos. Nesses dois documentos do governo provincial, como eu disse, a avaliação é positiva. É verdade que o governo tem ainda um desafio para ver se consegue cumprir parte de alguns indicadores que ainda não foram cumpridos a 100%. Na apresentação que nos foi feita ontem por Sua Excelência o Governador, uma excelente apresentação, em que temos um elevado leque de cumprimentos na componente de infraestruturas económicas e sociais, assim como grandes projetos de desenvolvimento econômico, referimos especialmente do Sustenta, que trouxe aqui uma mais-valia para os nossos produtores. Encorajamos que continuem com esses projetos, porque só esses é que podem transformar a vida da população da nossa província. Há alguns indicadores que é necessário dar seguimento, que o cumprimento situa-se nos 82% na área de turismo, por exemplo. A Assembleia Provincial recomendou algumas medidas que devem ser seguidas pelo Executivo para a persecução dos objetivos tendentes à ampliação da capacidade de capital humano, com base no aumento das oportunidades de emprego, geração de rendas e melhoria das condições de vida e bem-estar da população. E outro grande desafio que o Governo tem neste momento é alocar de meios de transporte e de trabalho aos órgãos que velam pela segurança da nossa população. Refiro-me da segurança, a ordem e tranquilidade públicas, sobretudo a PRM, assim como o CERNIC, de modo que consiga fazer a PRM fazer o patrulhamento e o CERNIC poder fazer o seu trabalho de investigação e termos os crimes, digamos, com o esclarecimento devido. Porque com estas duas instituições a trabalharem com todo o equipamento e pessoal tecnicamente formado, eu penso que alguma parte de questões ligadas ao crime cá na nossa província possam ser esclarecidas. De uma maneira geral, ao longo do quinquênio registaram-se algumas melhorias em várias frentes da vida económica e social ao nível da província, apesar de alguns constrangimentos de âmbito conjuntural, com destaque para a desaceleração da economia mundial, a contínua queda do preço de matérias-primas no mercado internacional, a redução da ajuda externa ao orçamento do Estado, entre outros. Seis homens de autoproclamada junta militar da RIDAMO foram capturados pela Polícia da República de Moçambique na província da Zambézia no passado dia 12 do mês em curso e foram apresentados à imprensa esta quinta-feira em Quelimane. Foram enviados pelo Mariano Nyong'o para recrutar jovens de seus 18 a 22 anos de idade na província da Zambézia com o objetivo de criar quartel nesta província, nos distritos de Murumbala, Milange e Namaroi, com o intuito de protagonizarem ataques e desestabilizar o país. Os indiciados revelam o esquema do plano. Saímos em setembro para aqui em Zambézia. Destacado para o puro general Mariano Nyong'o, dizer que vai fazer quartel na Zambézia, recrutar jovens para fazer bases na zona de Murlemba. Conseguimos 18 jovens, antes de completar meu meta, queríamos de 50 jovens para eu entrar com ele no mato. Ir fazer meu base em Murlemba, começar com o ataque aqui em Zambézia. Antes de completar meu meta, foi me descobrido com o Estado. E quando fui pegado, dia 12, até aqui na mão do governo, na verdade, quando cheguei aqui, comecei a falar meu efetivo que eu recrutei. Tinha meu comandante da segurança, um chefe da segurança, tinha também um chefe de efetivo, que era
para trabalhar comigo, meu segurança. Este juntou-se a um deputado da RENAM desta província, profissional médico tradicional, a mando de Mariano Nyong'o, que poderia levar-lhes a um fornecedor de armas no distrito de Milange. O general Mariano Nyong'o me ligou, fala com o deputado de Milange sobre ter contato com as pessoas que têm arma, né? Para você ir conseguir comprar com ele, que é mandioca e código. Consegui conversar com aquele deputado. O deputado me falou que o preço de cada mandioca são 25 mil. O doutor queria me mandar 125 mil meticais para eu ir comprar essa mandioca, começar a cooperação aqui em Zambésia. É, a chamada foi do senhor Cambuzi, que é membro do partido Podemos, chamado mandatário. Disse que o senhor Carlito é major, ou está a lhe pedir remédio de SIDA, combate a SIDA, combate a anemia, e não só, também medicamento de antibala. Eu disse de antibala, não sei, mas vou procurar nos mercados de lá. E fui para Rabanama, 3 dias, 4 dias, voltei, já estou aqui. O que posso fazer? Será um culpado. Vamos mandar 1000 meticais em dinheiro na sua conta, viram nos entregar em Benfica. Entreguei. Exigir dinheiro serão que não esperar. E não me deram. Antônio Francisco Bissopo disse que era primo de Manuel Bissopo e era tido como financeiro da quadrilha destacada para criar bases na província da Zambésia. E detalha a sua função no grupo. Chegando para Mombala, eu disse, você já está a tratar os homens? Disse nada. Por quê? Já não sei o que é, não temos dinheiro. Ah, agora o dinheiro vai ser aonde? Não vai demandar. Um tempo ali, o que acontece? O Carlito falou com o Nyong'o. Então o Nyong'o disse a demandar dinheiro. Este revela os financiadores que estão por detrás dos ataques na zona centro do país. Então, quando me liga meu irmão essa semana aqui, disse o Nyong'o é um pouco atrapalhado. Esse assunto aqui, essa bolada aqui, eu estou a ver. O Elias de Acama, talvez, parece estar no grupo. Então, eu não posso tirar meu dinheiro, gastar meu dinheiro, porque era para abastecer, também lhe mandar dinheiro para abastecer a moto, para irmos também a Milange, ao encontro do deputado. Meu irmão disse, eu não vou mandar dinheiro para esse assunto, porque esse assunto já estou a ver que o Elias está aí, e parece estou a ver também o Araújo de Quilimane. Parece estar no grupo, quer também ser líder. Eu, tá bom, se é isso, eu também vou parar por aqui. Antes de eu recrutar os jovens, antes de entrar no mato, tu já apoio, vem que estava a me apoiar e dizer para você quando eu quero recrutar os jovens para no mato, vamos te apoiar. É apoio de próprio Manuel Bissopo, mas Elias Jacama, mais Sandula, mais Muxanga, Evone Soares, e que era o nosso homem que queria nos proteger, nos dar o salário para nós fazermos compra de por tudo. A Polícia da República de Moçambique, através do seu vice-comandante geral, Timóteo Bernardo, diz que a corporação deve se preocupar cada vez mais de modo a garantir a ordem e tranquilidade pública, de forma que os moçambicanos circulem livremente. O comando-geral da PRM de Zambésia, através do vice-comandante Timóteo Bernardo, diz que a polícia veio apertar o cerco de modo a assegurar a pacificação do país. Nós solicitamos esta conferência de imprensa para levar ao vosso conhecimento aquilo que é a evolução da ordem e segurança pública à luz dos esforços que estão sendo desenvolvidos pelo nosso comandante-chefe no sentido da pacificação do país. Dizemos isso porque, a partir do nosso comandante-chefe, Sua Excelência Presidente da República, recebemos um comando legal para agirmos no sentido de assegurarmos a pacificação do país. Estes passos todos foram dados
sob orientação em relação às Forças de Defesa e Segurança, o seu comandante-chefe, no sentido de continuarmos a agir para suportar esta vontade de pacificação do país. As Forças de Defesa e Segurança, no geral, e a Polícia da República de Moçambique em particular, se tem desdobrado em medidas de proteção de pessoas e bens, também se tem desdobrado no cumprimento de medidas que conduzam à livre circulação de pessoas e bens. É neste contexto que no terreno aferimos situações que entendemos que devemos levar ao conhecimento de vós para o bem do esforço que está sendo desenvolvido no sentido de pacificar o país. Queríamos, neste contexto, apresentar-vos alguns resultados que encontramos no terreno, que vocês serão melhores juízes do que estará a acontecer no terreno. Muito obrigado. Iniciam este mês os trabalhos de montagem dos equipamentos da central flutuante em Nacala. O anúncio foi feito em comunicação social na capital moçambicana. A operação vai ser constituída por dois momentos, dos quais o primeiro a ter lugar entre os dias 23 e 24, que consistirá na substituição da central, enquanto o segundo está previsto para os dias 25 e 2 de dezembro e compreenderá trabalhos de montagem, parametrização e teste de verificação do desempenho do equipamento da nova central flutuante. O trabalho em curso irá decorrer em duas etapas, sendo que a primeira será de 23 a 24, que consistirá na retirada do atual barco gerador após a desconexão com a nossa rede. A segunda etapa, portanto, a partir do dia 24 a 2 de dezembro, consistirá na parametrização do novo barco gerador após a sua instalação e ligação à nossa rede e verificação das funcionalidades do mesmo através dos testes de comissionamento para verificar a funcionalidade dos equipamentos associados a esta geração. A diretora de operações do sistema elétrico da empresa Eletricidade de Moçambique disse que no decurso dos trabalhos prevê-se perturbações na rede elétrica, baixa qualidade e restrições no fornecimento de energia. Quanto aos clientes especiais, contamos mais ou menos com 6 clientes que possam ficar afetados, aos quais a EDM já fez uma comunicação prévia informando das atividades e solicitando a compreensão e a redução do seu consumo e da sua produção. A atual central flutuante da cidade de Nacala foi instalada em 2016 para beneficiar a região norte do país e a vizinha Zâmbia, que terminou o contrato em 2018. A empresa Eletricidade de Moçambique informa que, para efeitos de precaução e segurança públicas, todas as instalações devem ser consideradas como estando permanentemente em tensão. O Sheikh Abdul Latif Moussaji, que orientou a palestra desta sexta-feira na Masjid Salihin, na cidade de Nampula, disse que quando se pretende entrar numa casa alheia, existem regras prescritas que devem ser observadas para não violar a ética islâmica. Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu o pedido de licença por causa da visão. Porque a pessoa, quando está na sua casa, no seu quintal, ele fica como quiser. Estão lá as filhas, estão lá a esposa, estão dentro do quintal. Então a pessoa não pode entrar de qualquer maneira.
E a pessoa, quando quer se dirigir à casa de alguém, Nabi alayhi salatu wassalam, conforme disse Abu Huraira, إذا أتى باب قوم لم يستقبل الباب من تلقاء وجهه ولكن عند ركنه الأيمن أو الأيسر فيقول السلام عليكم السلام عليكم نبي صلى الله عليه وسلم quando se dirigisse à casa de alguém não virava a sua vista para a porta frente a frente, mas sim parava do lado direito ou do lado esquerdo e dizia assalamu alaikum, assalamu alaikum, e depois ele cumprimentava. Eu sei que a educação do Islam, quando chegar à casa de alguém, peça permissão da salam, se não for. É o ponto final desta edição, não esqueça de acompanhar já a seguir a khutba da semana, com um tema muito interessante, que é sobre a educação e a criança. Fique bem, boa noite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.